Gabriel, tudo bem? Igor Dorileu, da Band. A gente sabe que em momentos que a equipe está com a parte mental abalada, como depois da eliminação contra o ABC, a importância da sua função, da função do Paulo, do Barbieri, mas também de alguns dos líderes do elenco. E aí eu queria falar sobre o Nenê. A gente não sabe ainda se ele continua jogando no Vasco, se ele vai para alguma outra função, mas de que forma, nesse momento, ele ajuda vocês nessa parte de reanimar o elenco, de poder unir as forças ali depois de uma eliminação traumática? Olha, o Nenê vai ter uma conversa hoje com o Paulo. Nós sabemos exatamente aquilo que é o Nenê, aquilo que o Nenê tem como representatividade no Vasco, com o torcedor, essa coisa toda. O Nenê não é mais um menino. Mas se eu falar só da importância do Nenê nesse momento, nesse quesito que você colocou, eu estaria sendo injusto com Conceição, com o Edmar, sabe, com o próprio Léo, que é um jovem, que é um cara que... Eu não conhecia essa liderança dele, eu lancei no Fluminense. Eu não conhecia esse lado, né, líder. Então, esses caras têm sido, assim, muito, muito importantes, sabe, nesse aspecto. O Capasso, ele, bem devagarzinho, está adquirindo uma liderança muito positiva a nível de grupo. E óbvio que o Nenê é aquele cara que está sempre sorrindo, está sempre levantando o astral dos caras, entendeu? Então ele é também um jogador importante a nível de vestiário. E sobre o futuro, eles vão resolver, vamos ver como é que vai ficar. Tá, Gabriel,